Olá pessoas, tudo bom? Pra quem não me conhece, eu me chamo Beatriz Lira e está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E se você não é inscrito, se inscreve logo. Gente, então, o vídeo de hoje vai ser sobre slime porque... Porque quem me segue no Instagram sabe que vocês escolheram eu fazendo slime. E eu sei que vai dar uma merda, porque eu nunca fiz slime na minha vida. E eu não tenho todos os ingredientes pra me fazer. Então, no caso, vai ser preciso o quê? Eu pegar um pouco de cada, então vai dar uma merda. Eu sei, porque eu não sei fazer esse tipo de coisa. Mas vamos lá pro vídeo. Vamos lá. Para as receitinhas, que vai ser super fácil. Você precisa de um recipiente. Olha lá. A louca. Certo? Um recipiente. E um recipiente. O que mais? Gente, eu juro que nem a ordem eu sei. Então eu vou começar pela cola. Isto. Você coisa a cola. Meu Deus. E coloca o tanto que quiser, porque tem que colocar o tanto que quiser. Ai. Isso é bem nojento. Não quero sair. Sai! Eu espero que dê certo. Juro que eu espero que dê certo. Porque tudo que eu faço não dá certo, mas dessa vez vai ter que dar certo. Eu comprei duas colas que foi meu coração, meu rim, tudo. Mexe, mexe, mexe com a mão. Olha lá, ó. Não era pra ter mexido agora, mas... é isso aí. Agora eu vou colocar espuma de barbear. Isso, tem que mexer bem. Pam, pam. Acho que não tá bom. Não diz a quantidade, então eu vou colocar a quantidade que eu quiser, porque é isso aí. Acho que tá bom. Bem cheiroso. Tá bom. Agora mexer, mexer. Agora eu vou colocar... Era pra me fazer colocando o quê? Borax. O que? Gente, eu não sei nem o que é Borax. E não sei... Não, eu sei onde vende. Mas eu não vou gastar dinheiro, eu não vou comprar nada não, porque eu não vou comprar nada não. Mas... onde que se usa Borax? Meu Deus do céu. Juro. Que eu acho que eu sou a pior pessoa pra fazer um negócio desse. Tá ficando, tá ficando. Você mexe bastante, bastante. Você mexe bastante, olha só. Olha só como está ficando. Está sem cor, no caso. E era pra me colocar o quê? Eu me esqueci o nome. Ah, sabão em pó. Só que eu não vou colocar sabão em pó. Até tem, só que se eu for lá, minha mãe vai brigar, então melhor não. Então eu trouxe detergente, eu espero que dê certo. Também tem que colocar a quantidade. Meu Deus. Meu Deus. Ó, só um pouquinho a quantidade. Só um pouquinho. Use somente o necessário. Agora mexe, mexe, mexe. Ai, já tá ficando rosinha. Mas um rosa bem fraquinho. Eu acho que isso não vai dar certo. Por causa que a receita que eu vi com detergente tinha que ter ovo. E eu também não vou pegar ovo. Não vou pegar ovo. Não vou colocar ovo. Não vou gastar nada. Então vai ser assim. A receita só é isso. Juro. E olha como tá. Sério que... gente, isso não vai dar certo. E aqui eu tô olhando que isso daqui tá muito, olha. Não tá com cara de dar certo. E eu vou colocar cola de silicone, que vai que, né?
Então, não consegui abrir, mas vai assim mesmo. Não. Gente, se tem uma merda aqui. Eu quero que fique com aquela zoada clock. Que faz assim, não tem? Pois é. Tomara que dê. Eu acho que não vai dar. Poxa. Vou colocar agora aqui corante. Gente, olha. Eu insisti pra minha tia me dar esse daqui. Que eu queria fazer esse daqui, então vamos lá. Caramba, só tem um pouquinho, não vai sair. Deixa eu ver o que eu pego pra sair. Vou pegar a tampa dessa cola. Ai, que... Ui. Eca, que nojo. Ai, meu Deus do céu. Tá ficando rosa agora. Acho que vai dar certo, hein? Aproveita e se inscreva no canal e deixa seu like. Gente, tá parecendo iogurte, olha só isso. Eu não tô vendo nada de diferente ainda, olha só. Mas vamos mexer bastante. Que uma hora dá certo, hein? Eu vou colocar mais um pouco, meu Deus do céu, de creme espuma de barbear. Somente o necessário. Só isso. E é isso aí. Juro. Criança praticamente de um mês. Brincadeira. De 5 anos fazendo slime e eu não acerto, não consigo. Estou decepcionadíssima. Mas eu vou conseguir, Daqui tá até com o cheirinho bom. Por que eu fui me meter nisso mesmo, hein? Eu vou tirar esse negócio aqui porque, olha, esse é a cola de silicone. Não deu muito certo não, hein? Eu vou jogar fora. Ela grudou. Ela não se misturou com a cola branca. Essa metida não se mistura. Cadê? E ó, acho que isso aqui não vai dar certo não. Gente, já tô mais de meia hora mexendo isso daqui. Juro. Me arrependi. Poderia ter comprado um pastel e um suco. Um refri, não sei.
Mas eu fui comprar cola pra fazer isso daqui. Ai, gente, juro, isso aqui é muito chato. Não vai dar certo. Gente, eu sou muito bipolar, sério. Tem hora que eu fico, não vai dar certo, não vai dar certo. Aí depois eu acho que vai dar certo. Mas eu acho que vai dar certo no final de tudo. Se isso der certo, eu vou fazer mais, porque... Não. Dá muito trabalho, velho, ficar mexendo isso daqui. Por que não coloca no negócio? Eu não sei. Será que se eu fiz essa mistura certa? Só preciso de mais alguma coisa. Eu vou fazer só com isso e vai dar certo sim. Mexe, vem. Aí, ó. Isso é o primeiro passo, já tá ficando, entendeu? Que na verdade eu quero. Gente do céu! Eu acho que tá ficando. Talvez. Mexe bastante. Minha gente, eu estou super decepcionada. Esse foi o pior vídeo de slime do mundo. Eu tenho certeza que esse foi o pior vídeo. Eu tenho certeza que foi o pior. Pra falar a verdade, nem slime isso daqui ficou. Olha só isso. Gente, não desistem de mim. Eu fiz o possível e o impossível pra isso dar certo, mas não deu. Então não desistem de mim. Mas eu vou... De uma forma ou de outra, isso daqui vai ter que dar certo. Então eu peguei aqui, gente, uma batedeira, porque eu não vou ficar mais mexendo isso daqui. Então vamos ver se dá certo na batedeira. Eu espero que dê, porque eu estou muito indignada. A maioria da parte do vídeo eu falando que estou indignada. Isso. Então vamos lá. Espero que minha mãe não acorde pra brigar comigo, perguntando que merda é essa que eu estou fazendo. Poxa, eu pensei que eu ia conseguir, eu juro. Nunca que eu consigo uma coisa. Gente, nunca que isso daqui vai dar certo. Sinto muito. Eu tentei, eu juro que tentei. Isso é uma vergonha. Uma vergonha eu não conseguir fazer um negócio desse. Gastei dinheiro à toa. Ainda tô com isso do dinheiro, gente, porque eu queria ter comprado outra coisa, mas foi fazer isso. Véi, tem que dar muito trabalho. Eu estou indignada, gente. Isso não tá dando certo. Olha só. Eu estou mais de 1 hora tentando mexer essa merda bem aqui e não tá dando certo. Eu jurei que por um momento ia dar certo. Então eu resolvi vir pra cá, pra lavanderia, e vou colocar sabão em pó aqui, porque eu... Tem que... Na verdade tem que colocar... Não sei como é que tem que colocar. Tem que... Não sei. Eu vou pegar um copo com água e vou colocar isso, vou mexer e colocar aqui dentro. E eu espero que dê certo, porque... Ai, eu queria que desse certo. Jesus amado, olha isso. Vamos lá. Agora água. Eu acho que só era um pouco disso, eu acho que eu coloquei demais. Agora mexe. Simples assim, só mexe. Eu acho que as pessoas... Ai, merda. Deve estar pensando que eu sou doida, né, gente? Mas eu não sou doida. Só que isso daqui não está dando certo. Agora eu vou colocar dentro... Ai, merda. Disso daqui que era pra ser uma slime. Ai, meu Deus do céu. Eu espero que dê certo. Por
favor. Gente, eu juro que no próximo vídeo que eu for trazer fazendo slime, eu acerto. Eu não vou gastar dinheiro à toa. Inscreva, deixa o seu like, me siga no Instagram e... Ai, que vergonha. Gente, nem pra fazer uma slime eu presto. Eu não vou desistir de tentar fazer uma slime, que eu tenho certeza que um dia eu vou conseguir. Com fé em Deus, eu vou conseguir. Então, é isso aí. Foi isso que deu, essa merda que deu.